Tá tomando café com mamãe, tá? Que foi? Que foi? O que foi? Você tá tomando café? Você tá tomando cafezinho? Bom dia, gente! Como é que vocês estão? Estéreo que bem? Muito calor por aí? Tô aqui muito calor por aqui. Não tenho conseguido gravar vídeo de rotina, por quê? Porque não tem tido rotina, gente. Com esse calor, quem é que consegue seguir a rotina? Não tem rotina, gente. A gente vai fazer na hora que dá, quando dá, se dá. Aí eu tô limpando casa mais à noite, nem tem gravado, porque de noite, né, a casa, a minha iluminação não é tão boa, então não tem como tá gravando muita noite aqui em casa. Às vezes eu gravo uma coisinha ou outra lá na sala, que a iluminação lá é melhor, mas gravar vídeo de limpeza à noite não dá. Aí, por isso que eu não tenho feito nem vídeo grande, só tenho gravado shot mesmo, uma coisinha aqui, outra ali. Por isso, gente, tá muito calor, gente. Sensação térmica aqui no Rio chegou a 60. Então, sem condições, eu tenho ficado mais com a minha atenção virada pra minha mãe, né, que é idosa, mora comigo, e pros meus filhos. Minha atenção virada pra eles, cuidando, né, suco, bastante água, molhando sempre, procurando molhar bastante aí, pra manter hidratado. E é isso, gente. Hoje tá fresco, ó. Tá nublado aqui, densa, que maravilha. Mas ainda são 7 da manhã, né? A gente não sabe o que tem pela frente. Então hoje eu vou gravar pra vocês. Começar a gravar aqui, que eu já comecei a minha carreira aqui cedo. Comecei fazendo as coisinhas aqui cedo. Porque chegam umas 10, 10h30, depois ninguém consegue entrar na cozinha, ninguém consegue fazer mais nada. Minha casa é telha brasilite. Então, quando o sol esquenta, a gente tem que sair o quê? Correndo dentro de casa? Não tem como fazer mais nada. Então, vamos lá. Chega de conversa e bora pra nós um dia. Mais um dia de luta. De muita luta e muita vitória também. Vou dar uma boa limpada aqui nessa pedacinha de lavanderia. Porque aqui Lilica gosta muito de ficar aqui. Aí tem comida de Lilica estalhada por aqui pelado. A galinha já entrou aqui também, já fez uma baguncinha. Comidinha que sobra de Lilica. Comidinha que sobra de Lilica a gente joga lá. Que as galinhas gostam. Aí tudo que cai aqui também escondidinho, eu barro pra lá. Esse lugar aqui, ele não gosta de ficar aqui, mas ela não faz nem cocô nem xixi aqui, ó. Só faz lá no corredor. Aqui, ó, você gosta nem de dormir. Aí aqui fica bonitinho, a água dela, tá, só gosta de dormir nesse cantinho. É, Lili, já tá ali já. Só a banha mesmo pra cortar assim. Lili, que eu só gosto de fazer a necessidade dela nesse cantinho aqui. Nós tá nem só faz à noite. Agora eu vou lavar. Vem higienizar aqui. Só até fez pouco cocô essa noite, mas só faz a noite aqui. Cocô, xixi, eu gosto de fazer aqui nesse corredor. Lá onde ela adorna, não faz nada lá. É bem limpinha. Bem. Ela pode ser bem higiênicazinha. Aí só faz. Só faz cocô e xixi aqui. E agora ela vem aqui, ó. Não faz cocô aqui, só de noite mesmo. É raro ela fazer um cocôzinho de dia. Se a pessoa já acordou, já tá jogada aqui no chão. Dá oi, pessoa. Tá jogada as traças? Uhum. Tem chuniga? Uhum. A mãe já tá ali tomando cafezinho dela. Cuidado dessa turma aqui, ó. Já estão aqui. Lilica só se esconde, né, Lilica? Você só se esconde dessa turma, né? Ah, tá se escondendo aí, galera. Eita. Eu já vou aqui dar comida essa gente. Essa gente não. Esse serzinho aqui. E aí, então fica nela comidinha de Lilica. É. Aí o galo, ele fica ali só vigiando as mulheres dele. Se alguém mexer, ele já engata. É, você mesmo. Se alguém mexer com suas mulheres, você já quer dar T, né? Não dá nem fazer carinho com suas mulheres, que você já quer dar T. Ela tá vindo. Mas pode acabar, hein?
A gente comprou uma piscina que é pra mim, né? Cadê essa piscina? Tá ali, ó. Esse cantinho. Aqui, gente. Isso. Tá cheio de água. Tá gelada. Agora a Luciana tá nadando de Dalt. E aqui é uma água ali, ó. Tá gelada também. Eu não vou entrar nessa piscina, porque eu tenho medo de gelado. Só nas tardes, né? Agora tem sol ainda não. Aham, e porque hoje tá muito gelado. Que de ontem eu fiquei gelado e me congelou. E tem aqui nessa piscina? O que vocês botaram aí já? Um cachorro. O cachorro tá nadando. E tem um cone. Tinha um mosquito ali na piscina. Tem um mosquito aí? Aham, morrido. Mosquito. E uma bolinha. A bolinha flutua. E, gente, aí, ó, a gente entra aqui, a piscina já ficou gordinha. Parece igual o papai. Parece igual o quê, Dadê? Papai. E a mãe já assinou aqui. Quando ele coloca a bola e fica assim, ó. Estou. Mamãe, você não sabe a cadeira. E, gente, quem que chegou? O que foi que você está me olhando, Gabi? Atrás. Oi, menino. Papo vai, menino. Olha como é aquele limãozinho que ele está crescendo, gente. Coisa mais linda. Meu orgulho. Meu orgulho de ter de limão, porque eu estou assim que ele está. Eu estou assim que é pequeno. Tá dentro do galinheiro. Calma. Calma. Aí eu tenho comida de panela lá. Vou jogar aqui também. Já tá separadinha, mas gosta muito. Deixa eu ver se tem ovo aqui hoje. Ah, tem que ter 3 uvas. Vou lhe pegar. Hoje a gente fazer higiene aqui. Tá sujo já. A outra ainda ficou aqui com a Lilica. Ô, Chica. Chica. Olha seu galinheiro, Chica. Deixa a Lilica quieta. E você, Leãozinho? E você, Leãozinho? E você, Leãozinho? E você, Leãozinho? Ai, gente, o que que tinha Leãozinho fazendo? O que que tá fazendo, Leãozinho? Leãozinho, Leãozinho, e você foi, Leão? Olha esse Leão, essa juba. Tá mexendo o Leão, tá mexendo o Leão. E você foi? E você foi? Dengosa. Gente do céu, que bagunça. Vou ter que estirar esse sofá aqui antes de botar a Cata. Mas não vou poder estirar agora não, porque Bia tá dormindo. Bia tá descansando, né? Daqui a pouco ela vai sair pra trabalhar. Então tá descansando, não vou poder estirar agora. Vou só limpar mesmo, pra poder organizar a sala. Aí mais tarde, depois que eu sair, eu estiro. Antes de botar a Cata, vou ter que estirar ele. Gente, comprei a tão falada cana de Ezequiel. O Ezequiel já tá uns 3 meses sem cana, né? Ficando com a quebrada. Aí chegou aqui a caninha dele. Tô esteirando no montador vinho. Ficou de vinho hoje depois do almoço. Já tirei a outra daqui. Tá uma baguncinha ali, que é aquela é a coxa da cana dele. Vou tirar, vou lavar logo. Aí já boto já com, quando tiver montadinho, tudo limpinho. Aí, ó, já esvaziei aqui. Já limpei também, mas alguém fez uma bagunça ali. Estarei limpando de novo, né? Varrendo só. Que eu a moço... gente. É a gente, né? Porque o moço vai remontar. Então não adianta eu estar limpo, dando geral, limpando o chão, porque ele vai, né, parafusar, essas coisas assim. Vai ter que higienizar de novo. Então vou fazer o quê? Vou só varrer, organizar. E ele ficou de vir depois do almoço. Aí, depois do almoço, então, eu passo um pano com cloro e higienizo. Vou fazer a higienização já com a cama no lugar. Aqui não é esse, ó. Gente, que bagunça que não é esse quarto. Porque Ezequiel ainda tá se escondendo aqui, né? Como vocês estão vendo, a cama chegou ontem, vai montar ainda hoje. Aí ele tá se escondendo aqui. O quarto não é esse, sim, gente.
Parece não ter casa abandonada. Ali tá a minhoquinha dele. O becinho de Delta não amanheceu assim, ó. Cadê o lençol desse desse, gente? Por que esse desse tá bagunçado desse jeito, Del? Eu. Por que você fez essa bagunça? Porque eu tava dormindo de leite e eu cheguei perto de papai e eu dormi. Você dormiu até papai? Uhum. Que bagunça generalizada, gente. Saí do beijo. Ó, lençol pra tarar no chão. Aqui tem a garrafinha de Kiel, ele gosta de dormir com a garrafinha do lado, ó. Já amanhece também, ó, a jogada do outro lado. E é assim, gente. Vida que segue. Vida que segue. Porque casa que tem gente, tem bagunça e tem coisa fora do lugar. Sinal de que tem vidas morando aqui. Tá vigiando o que aí? O galo. Tá olhando o galo? Uhum. Tá dando batata as galinhas. Ah, entendi. Aqui, ó, gente, os caras aqui é o Miguel e o Léo. Tá gostando? Passei? Agora eu tô fazendo até terra. Tá indo onde? Gente do céu, acabou esse. Já fui lá, já peguei Ezequiel, já dei o almoço a turma aqui. Agora já baguncei tudo, que essa cozinha tá precisando dar uma geral. Já botei nas cadeiras, tudo tracado no corredor. Gente, quanta sujeira, parece que tem anos que não vem da casa. Não tem não, gente, eu varro todo dia e passo o pano. Aí puxei aqui, ó, por ser apertado, a gente tem que fazer uma bagunça pra poder limpar aqui atrás. Aí, ó, tá no ter detento. Enquanto eu vou limpando a cozinha, já botei a janta no fogo. Já botei ali, ó, umas coxas de frango traçar. É, tentando ter detento, que é a hora que eu sair da cozinha, já sai de uma vez. É a hora que eu tomar banho, já tomo banho e fica limpinha. Fiz aqui uma misturinha, ó. Água sanitária com detergente, é ótimo. Pra passar no chão da cozinha. Eu gosto muito de água sanitária, gente. Um detergentezinho, eu vou jogar aqui, tirar a gordurinha. E bora trabalhar, gente. Tentar esse chão, tá bravo. Jogo assim, ó, direto no chão. Já vem com o pano passando. Depois eu ponho com o outro pano lento, só pra tirar mesmo o sabão. É uma lavada seca. Vai tirar toda a gordura, que aqui é onde cai bastante gordura. Tira a gordura. Ó, sem precisar jogar água. Porque pra jogar água aqui, eu gosto. Mas dá trabalho, porque é apertado, tem que tirar uma coisa do lugar. Mas tirar mais do que eu já tirei, né? Aí eu tenho que, pra molhar o pé da mesa, botar a pedra, uma pedra da mesa. Então assim, ó, fazer uma lavagem seca pra resolver meu problema aqui. Gente, eu tô aqui limpando com tudo bagunçado, tudo de perna pra cima. E pensando nas coisas de Deus ministrando na minha mente, no meu coração. Que muitas vezes as pessoas não entendem o procedimento de Deus, né? Deus é um procedimento de limpeza. Estou falando do nosso templo, do nosso corpo, nosso templo da Espírito Santo. Um procedimento de limpeza, Deus tira tudo do lugar. Deus bagunça. Aos olhos de muitos, tá uma bagunça. Mas não, é só uma limpeza. Mas quem olha de fora, olha e fala assim, nossa, como a vida do irmão tá uma bagunça, como a vida da irmã tá uma bagunça. E não entende que é só um procedimento de limpeza. Se chegar alguém aqui na minha casa hoje, chegar alguém aqui agora, uma visita, e olhar tudo isso aqui, assim, fora do lugar, essa bagunça, fazendo, nossa, como a casa da irmã tá desorganizada, como está bagunçada a casa da irmã. E não vai entender que eu tô no procedimento de limpeza. Só quem entende de limpeza vai olhar e vai falar assim, nossa, a irmã tá no procedimento de limpeza. Muitas vezes as pessoas olham pra tua vida e vai olhar e vai falar assim, nossa, como tá bagunçado, como tá tudo fora do lugar. Não é possível que serve a Deus desse jeito, tudo bagunçado, tudo fora do lugar. Só vai entender que você está no procedimento de limpeza quem é espiritual como você. Quem já passou o tempo que você está passando vai entender que você está no processo de limpeza e que depois que tiver tudo limpo, Deus vai colocar tudo no lugar, vai ficar tudo bonito. Assim como vocês vão ver no final dessa limpeza, quando vai ficar tudo no lugar, tudo arrumadinho, tudo lindo, que nem vai parecer que estava daquele jeito, tudo sujo. Porque para Deus limpar, às vezes é necessário ele mexer na estrutura, tirar tudo do lugar para poder tirar a sujeira de baixo dos panos, limpar, arrancar toda a sujeira, para depois colocar tudo nos conformes, tudo no lugar. Muitas vezes você que está vendo esse vídeo,
Eu não sou de estar falando essas coisas nesse vídeo, né? Deus me incomodou, Deus estava falando no meu coração para eu falar essa palavra nesse vídeo. Você, às vezes, aí que é dona de casa, que é quem me acompanha, está vendo esse vídeo, pode ser que você esteja com a sua vida aparentemente bagunçada, com o seu casamento aparentemente bagunçado, e você está orando, está buscando, e você, às vezes, olha com os olhos carnal e fala, nossa, está tudo fora do lugar, está tudo fora dos conformes. E não, não está fora do conforto. Deus só está tirando um pouquinho do lugar, mexendo um pouquinho, para poder tirar a sujeira que está embaixo, limpar e te devolver tudo limpo, tudo perfeito, porque as coisas de Deus é perfeita. E é assim, gente, a gente vai limpando, fazendo as coisas, Deus já ministrando o coração da gente, Deus já falando com a gente. E eu não sou de estar falando essas coisas no vídeo, mas hoje Deus me incomodou, senti a necessidade de falar as coisas que Deus estava ministrando no meu coração, que Deus estava falando. Só vai entender quem entende de limpeza. Não só carnal, mas também espiritual. Só quem entende vai entender que é necessário, primeiro, tirar do lugar, limpar, tirar toda a sujeira. Porque se arrumar a casa com a sujeira por baixo, dos móveis, das coisas, não vai ficar legal. Se eu pegar, arrumar tudo, trocar os toninhos, trocar a toalha de mesa, mas com a sujeira debaixo da mesa, com a sujeira embaixo das cadeiras, uma hora vai ter que mexer. Uma hora vai ter que tirar do lugar para dar aquela geral. Então a hora é agora. Muitas vezes você não está entendendo. Não, eu quero ajeitar, eu aceitei Jesus agora, já quero ajeitar por cima dos panos, eu quero ajeitar do jeito que está. Não, Deus vai mexer. Deus vai tirar do lugar, mexer com a estrutura, para depois colocar do jeito dele. Ele é o oleiro, ele vai amassar o barro para fazer a casa do jeito que ele quer. Porque a casa é dele, nós somos o templo do Espírito Santo, então ele vai mexer para fazer do jeito que convém a ele. Não é do jeito que me convém, que convém a você, é do jeito que convém a Deus. Porque não é de qualquer maneira que nós vamos herdar o reino do céu não, gente. Ó, e voltando a falar aqui da minha casa carnal, eu tô vendo aqui que pra casa ficar do jeito que eu quero, eu vou ter que arrancar um bocado de coisa e jogar fora. Tem um monte de coisa sobrando aqui que eu vou ter que arrancar, botar na bolsa e jogar fora, deixar embora. Muitas vezes na nossa vida espiritual é assim também. Vai ter coisa que a gente vai ter que deixar embora. Vai ter coisa que a gente vai ter que deixar, se desapegar e deixar ir. Deixar Deus tirar. Porque às vezes a vida a gente não muda, porque a gente quer guardar tudo. Amizades que não convém, né? Pessoa que não cabe mais na tua vida, né? Pessoa que fizeram parte da tua vida lá quando você estava no mundo. Agora não convém mais, Deus quer tirar da tua caminhada e você está pegando. Deus quer tirar da tua caminhada e você está pegando. Não, deixa aí. Para a casa ficar bonita, arejada, tira tudo que está sobrando e deixa aí. Gente, enfim, voltei, casa linda, ó, já tá de noite, Ezequiel tá ali com a luz de emergência, que aqui nessa parte do quarto dele não tem luz. Chegou a cana dele, igual eu tinha falado, o rapaz já veio montar, ó, olha que gracinha, depois eu vou mostrar com calma, já tá escuro que não dá pra mostrar direito, vou mostrar com calma depois de dia, porque a gente não estava a luz aqui, Ezequiel só tá usando a luz de emergência, não clareia direito, mas enfim, chegou. Terminei minha faxina. Já arrumei aqui também, ó. Aqui tem luz, gente. Ó, casa linda da Tradale, hein? Nem sempre ver a limpeza da casa é rápido, não. Às vezes a limpeza da casa demora um pouquinho. Só tentar ciência, que a casa vai ficar limpa. Cozinha limpa. Não por muito tempo, que eu já vou botar janta. Já vai dar 6 horas, gente. Tô o dia inteiro limpando essa casa. Aí aqui já tá lentinho também, ó. Aí nós tá endaçada assim, que eu já falei com vocês que a minha luz não é das melhores, é uma iluminação aqui. Então gravar depois das 5 é meio complicado. Enfim, gente, esse foi o vídeo de hoje. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu comentário, compartilhar. Me ajuda a engajar esse canal. É, a Isabel tá lhe lembrando. O que, Isabel? Sininho. Não se esqueça de ativar o sininho. Essa menina é só Jesus, né, minha filha? Uhum. Tá mais blogueira que eu. Desde, gente, até a próxima. Não vai dar pra mostrar direito o quartinho dele. Depois eu vou fazer um videozinho mais completo quando tiver com iluminação ali direitinho. Apareceu? Fala aí. O que você tá falando, sininho? Quê? O que você falou do sininho? É, deixar o like e deixar o sininho. É, então tá bom. Dá beijo, pessoal.
Esse sofá minha mãe que comprou. Da Deixa, pessoal. Cadê o Deixa? Ai, que linda, gente. Ai, que linda.